Ah, o padre. Oh, sua bênção, sua bênção, sua bênção. Leleco. Padre Adonias, olha aí. Gente, é que algumas pessoas sabem, mas eu fui coroinha na igreja de Padre Adonias. Olha, quanto tempo que eu não vejo. Tudo bem? Estou ótimo. Até agora. Eu tava com saudade do senhor. Eu não tava com saudade nenhuma. Eu cheguei a fazer promessa pra nunca mais encontrar com você. Não vejo motivos pra isso. Não, eu tô exagerando, que ele sempre foi assim dramático. Você precisa ver o sermão dele com a Anitta, a gente se emociona. Você só arrumava confusão na minha paróquia. Olha, Leleco, seu currículo é pior do que eu imaginava, hein? Padre Adonias, ele é meio totoca. Deixa eu falar, nunca arrumei confusão na sua paróquia. Claro que arrumava, seu mentiroso! Olha, Leleco, você é o maior mentiroso da paróquia, hein? Nossa, essa foi a pior piada do episódio, hein? Deixa eu falar uma coisa pro senhor. Ah, o senhor deve estar se referindo a um detalhe, uma bobagem que aconteceu uma vez, que eu derramei a vela acesa em cima da batinadeira e começou a pegar fogo, mas não queimou nada demais. Não, eu me lembro que com soro eu resolvi tudo, eu tirei tudo com as bolhas. Eu chego a passar mal. Tá passando mal? Não passa mal, não. Não, ele tem os capoetes, sim. Deixa eu segurar. Aí, ó, já veio, ó. Já veio onde? Já veio, já pegando, olha lá. Vai. O médico disse que ele vai ficar bem. Agora já tá medicado, é só ficar uns dias em observação. Vai com Deus, viu, padre? Eu vou arrumar alguém pra fazer a sua extremoção lá, que eu tenho uns contatos. Ah, fala a verdade, eu vou te visitar. Vou levar as velas, a gente pode fazer um churrasco no quarto. Vamos deixar morrer aquela ideia do churrasco lá na enfermaria, não. Não precisa, não. Que coisa chata, né, dona Simone? A senhora vem pro casamento, chega aqui, tem que trabalhar, meu Deus. Isso não é nada, seu Joca. Eu ia ter muito mais trabalho se o Leleco tivesse insistido naquela ideia do touro mecânico pra animar a festa. A ideia era muito boa, o pessoal ia curtir a beça. Olha, eu já vi noiva fugir de casamento. Eu também já vi noivo fugir de casamento. Agora, o padre fugindo? Primeira vez, hein? Será que ele teve, né, gente? É crise de lelequite! É, eu sei porque a Chile também, de vez em quando, tinha uma crise dessa aí. Que bobagem. Dona Clotilde, eu tô com uma pena dela. Vou dar uma palavrinha com ela. Ih, não faça isso. Ela não conhece a Dona Clotilde. Vai perder a tarde lá. Olha, eu se passar mal, não chamo. E aí, como é que tá o padre? Ih, o padre tá ótimo. Já saiu daqui acenando, conversando, reconhecendo os outros. Foi ótimo. É, o Toninho até ligou lá pra paróquia ver se tinha algum padre pra substituir, mas não tem nenhum disponível. Parabéns, Leleco. Dessa vez você superou. Seu Alair ficou bem triste, né? Ele queria tanto esse casamento, meu Deus. Olha aqui, seu Joca. Vou dizer uma coisa pro senhor. Diga. Esse casamento vai acontecer, custe o que custar, ou eu não me chamo Leleco. Ah, se é você que vai resolver isso, Leleco, então é melhor chamar a ambulância de volta. Ué? Manu! Meu Deus do céu, Chuchuzinho. Que coisa, não? Nem fala. Que intercorrência terrível. Horrível, Chuchuzinho. Quem poderia imaginar que não haveria casamento? Meu Deus, uma confusão, que babado. E o padre querendo morder o Leleco, tive que segurar ele. Tadinha, sabia? Tadinha. Meu Mamãe Deus. Não precisava passar por isso, tadinha. Ai, quem não precisa passar por isso sou eu, né, Machadinho? Ficar carregando esse quadro aí pra cima e pra baixo. Manuela, nós já conversamos sobre isso. Não fala isso na frente da mamãe. Machadinho, eu já tô virando meme, a mulher do quadro. Ih, você vai ficar famosa. Você não queria ficar famosa? Ah, como assim? Mamãe gosta de sair. Mamãe me carregou 9 meses na barriga dela, sabe? Então eu gosto de carregar a mamãe Machadinho, também. Chega. Oi, peraí, não fala isso. Dá esse quadro aqui, só. Ó. Mamãe é maravilhosa. Dá esse quadro aqui, você ó. Você precisa se adaptar. É na parede onde não vai sair. Ih! Mamãe mandou uma carta do além. Machadinho, tio. Tem uma cartinha aqui mesmo. O que tá escrito aqui? Tá atrás do quadro. Ah, caiu. Ué, aqui, ó. Vicentina Machado. Estou lhe dando esse quadro junto com essa cartinha. Ué, mas eu não tô entendendo. Essa moldura, não foi você que colocou? É, não, não. Já tinha moldura. Eu coloquei a foto da mamãe depois que a mamãe se foi. E antes era o quê? Antes era uma pintura de natureza morta. Deixa eu ver. Eu vou ler. Lê. Caramba. Ó, tô todo tremendo. Vamos calma, Chuchuzinho, calma. Vicentina Machado, minha amiga, quanto tempo. Estou muito feliz em saber que você tem esse novo bebezinho. Bebezinho! Eu era um bebezinho tão bonitinho, sabia? Eu nasci carequinha, sabia? Ai, você vai ver. Você vai adorar. Porque eles são assim. Ocupam a casa inteira, correm para um lado para o outro, faz pipi. Eu estou doida para conhecer esse seu novo bebê adotado. Senhora P. Adotado. Adotado? Eu falou adotado, adotado. Quando falou era eu. Você adotou eu sou adotado. Não, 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 não. Ai, Manu.
Eu te botando...